Meu nome é Zunius. Meu nome é? Falei-te por nome, tipo, estou por? Carrupo Nona. Nona? Nona, me carrupo. Um neto em Germania, da tia Dúlia, tem mais pedras com uma gente nona. Se eu digo lá, né? Pior que morar na Osta Dúlia. Pior que? Pior que me chame? Pior que morar na Play Forena. Ou falha-me dele. Tchau. Falha-me dele. Falha-me dele, tchau. Non? Cui e moriti? Adin si ce du dit e mor pre germanista nu kien spe. Adin si doi mutra nu, crei familia doi mutra nu. Nu retra nu ni boni chata. Ma si eu nu pom iep ni pore, ne duna di ciu smeie tu. Le mani dor? Ich mar magar. Le mani dor.